No tag de volta. E galera, olha o que aconteceu ontem no jogo Grêmio e Flamengo. Para algumas pessoas que não viram essas imagens, estão no site flaresenha.com, tá? O que que aconteceu ontem, mano? A Globo tinha pegado as imagens de uma discussão do Gabigol com alguns dirigentes do Grêmio que estavam ali presentes nas cadeiras, camarote e tudo mais. E, neste momento, o Gabigol tinha levantado a mão, fazendo o gesto de 5, né, lá pro pessoal do Grêmio. Porém, nessas imagens, a gente vai ver muito mais coisas. Cara, o Gabigol provocou demais, cara, uma falta de respeito. Uma falta de respeito. O Grêmio não tava com torcida, não era torcedor, era dirigentes, pessoal trabalhando. Enfim, vamos assistir juntos aí o que aconteceu. Gabigol fazendo o gesto de 5 ali com a mão, falando que tem torcida. Gabigol comemorando aqui. Gabigol gritando de novo aqui com os dirigentes do Grêmio. E os dirigentes xingando ali, ó. Dirigentes nada felizes ali com a provocação do Gabigol. É óbvio que não iam ficar calados. É óbvio que não iam ficar calados. Olha, ele vai provocar de novo. Clima quente aqui na Arena Grêmio. Gabigol de novo provocando ali. Pra levar a loucura ali os dirigentes do Grêmio, galera. Vermelho, vermelho pro jogador do Grêmio, galera. Vermelho pro jogador do Grêmio. Ânimos exaltados por aqui. Um dirigente do Grêmio ali, galera. Ali em cima gritou: se time é ruim, a culpa é tua, Renato. Mas eu não sei que dirigente é esse. E não sei se essa. Nem ele tá sendo poupado. Por... Isso aí é verídico, hein? Falou que a culpa do time do Grêmio estar ruim é por conta do Renato. Um dirigente falou isso. Isso foi gravado. Isso foi dito por esse. O amigo olhando pros dirigentes. Por esse cidadão aí no vídeo. Agora, se aconteceu isso mesmo, cara, se falaram. É complicado, né, cara? É complicado. É muito complicado, velho. Pelo amor de Deus, né? Deu de hino, né? Hino não, né? Hino do Flamengo não, pelo amor de Deus. Flamengo! Tomar banho. Esse aí é o cara do Fla Resenha que gravou o vídeo, né? Tava com uma imprensa. Agora, se o Renato. Se o dirigente falou isso aí pro Renato, é sacanagem, velho. Agora, clima tenso. Clima tenso. Xingando, o Gabigol saindo comemorando ali. Clima tenso, galera. É, gurizada, então foi isso que aconteceu ontem. Clima tenso, eu não sei se o Grêmio vai tomar alguma atitude referente a... Acredito que não, né? Acredito que não. É coisa do futebol? É coisa do futebol, mano. A gente sabe que essas coisas acontecem no meio do futebol, provocações e tudo mais... Mas, cara, o Grêmio não pode, velho, não pode admitir uma coisa dessa, não pode admitir uma coisa dessa, cara, tinha que ter alguém proibindo essas provocações, apesar que também os dirigentes do Grêmio caíram na pilha, foram pra cima também, atacaram, e eu não ouvi eles falando do Renato, mas segundo o cara que gravou aí lá do Fla Resenha, também aconteceu aí de falarem do Renato, que o time tava ruim por conta do Renato. Gurizada, eu quero o comentário de vocês, o que vocês acham sobre isso que aconteceu. Eu acho, uma falta de respeito total. Gabigol tá muito passado, mano. Gabigol fez porra nenhuma no jogo e quer pagar essa. Mano, falou sobre os 5, coisa lá passada, é óbvio, né, mano? A gente foi goleado agora, flauta, tudo mais, beleza. Mas, cara, os dois erraram, né? Tanto os dirigentes xingando como também o Gabigol. Não vou passar pano aí pros dirigentes do Grêmio, porque os caras falaram muita merda nessa provocação também. Mas eu queria muito a opinião de vocês, queria mostrar isso aí, coisa que não foi mostrada na TV e que a gente tá vendo aqui agora na internet. Beleza?
Gurizada, mais uma vez o vídeo tá ficando por aqui. Um forte abraço a todos. Tamo junto. Falou. E fui.